Olha os do telão ali, ó. Vamos que vamos, hein? Aí, galera, chegamos aqui no Poço do Bugio. Hoje tá bom, hein? Água bonita. Aí, galera, Santanão, Tairon, tá aí, ó. Vinícius, aqui nós estamos aqui no córrego Água Funda, ó. Uma maravilha, hein? Maravilha, hein? Aí, meu irmão, aí você prepara. Galera, descendo aqui, 4x4 aqui do Minitumba. O bagulho é doido, hein? Galera, chegando aqui agora na Gruta do Pedrão, hein? Gruta do Pedrão, inédita, hein? Inédita aqui no Vale do Minitumba. Gruta do Pedrão, uma gruta ótima pra você vir descansar. Aqui no Vale do Munitumba, ela liga a trilha do Exército, a Gruta da Alexandria. Tá em Santana aí, meu mestre. Aí, galera, Mirante da Alexandria. Aí, Santana. Ó, oh. Só que top, ó. Aí, galera, chegamos aqui no Poção, ó. Tá aí, ó, Santana, Vinícius, Tyron. E nós estamos aqui, ó, mosquito pra cacete. E, pô... Porra, galera, boa vista! Boa vista! Aí, galera, estamos aqui na mata. Vamos começar a descer a trilha das palmeiras. Descemos da Boa Vista agora, já tá escurecendo, são 5h20 já. E o bagulho é doido, hein? O bagulho é doido. E galera, estamos aqui, ó. Aí tá o raio aí. O pessoal tá ali atrás. Né? Tá finalizando aqui a trilha, pelo menos saindo da mata, né? Um cipolate aqui, você já fez uma trilha de cipolate no Mestre Álvaro de 7 a 7? Hã? Hã? Já? Então, é Guaranhuns, Una, Via Gruta do Pedrão, Trilha do Exército, Pirâmide. Trilha molhada, é, Poção. Do Poção nós fizemos, subimos a trilha da Pedra Branca, fizemos Boa Vista, aí da Boa Vista, chegamos aí, descendo a trilha das palmeiras, estamos saindo aqui agora, são 7 horas da noite praticamente, e é isso aí, ó, trilha cipolate. Tá vendo o resto da galera aí? Sair da noite, cara, o bagulho é doido. Tá vindo aí o nosso amigo Vinícius. Ok? E Santana tá lá, ó.